heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her waiting on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. Well, she tied you to a kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from the lips she drew the hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
amigos! Eu e Marquinhos Paiva estamos aqui, depois da postagem que fizemos para vocês aqui de Balneário Camboriú, um litoral bonito aqui no sul, em Santa Catarina, né, Marquinhos? E tem um amiguinho nosso que ficou muito bravo com a gente, que a gente esqueceu ele guardado na bolsa, ele ficou descansando, ele falou que não estava chocando, né, Cocó? Calma, Cocó. Cocó tá muito bravo, porque hoje ele ficou guardado, ficou descansando, forçado, né, Cocó? Cocó, mas tô tudo bem, Cocó, desculpa, nós estamos pedindo perdão a você, mas amanhã você vai estar com a gente, amanhã lá no Beto Carreiro World, né? Né, Marquinhos? O que nós vamos fazer amanhã, Marquinhos Paiva? Vamos em todos os brinquedos e nos divertir pra caramba! É isso aí, né, Cocó? Mas amanhã você vai estar com a gente, Cocó. Pode ficar despreocupado e mandar um abraço pro pessoal, né, Cocó? Uma boa noite! E fiquem com Deus! Tchau!